Bom dia, Maíta. Bom dia você que está em casa nos assistindo. Maíta, respondendo a pergunta e as afirmações de várias pessoas que andam nos assistindo a respeito de afirmarem ter menstruado grávida, vamos esclarecer que isso é uma meia-verdade. O que que acontece? A fecundação, que é o processo entre a fusão do óvulo com o espermatozoide, ocorre nas trompas de Falópio ou tubas uterinas. Esse processo vai se chamar mórula e ele vai sair da trompa até cair dentro da cavidade uterina. A cavidade uterina tem a parede formada pelo endométrio, que é um tecido que, quando a mulher não engravida, descama e ela menstrua. Porém, nesse caso, ela engravidou. Esse processo da fecundação, ele vai encostar no endométrio, onde eles vão fazer uma fusão para poder alimentar esse futuro embrião ou um futuro bebê. Esse processo é chamado de nidação. Porém, em algumas mulheres, quando ocorre a nidação, pode ocorrer algum tipo de sangramento, que quando isso acontece é chamado sinal de Hartmann. O que é interessante ressaltar é que esse sangramento ou sinal de Hartmann, ele ocorre mais ou menos no mesmo período que essa mulher está esperando a sua menstruação. Portanto, ela acredita que ela menstruou e, na verdade, ela não menstruou. Ocorreu a nidação com o sinal de Hartmann, com esse pequeno sangramento, e elas vêm a descobrir a gravidez no mês seguinte, acreditando que vai ter uma gestação de um mês e, na verdade, vão ser 2 meses. Por isso, elas acreditam que menstruaram grávida, mas não, elas não menstruaram grávida. Esse sangramento que vem por volta da mesma época do período menstrual é chamado sinal de Hartmann e ocorre graças à nidação. Espero ter esclarecido essa dúvida de vocês que estão em casa nos assistindo. Um bom dia, muito obrigado e até a próxima!